Aí, galera do My Day de hoje, muito especial esse My Day, estou muito feliz. Estou aqui no posto de atendimento ao turista, na entrada da cidade de Apiaí, e nessa região aqui, que é cercada de Mata Atlântica, sentido as cavernas, né? Beleza? My Day de hoje aí, encapotado. Aí, o Parque Natural do Morro de Ouro de Apiaí, aqui no, na lanchonete, Centro de Informação Turística. Agora, Zé, eu quero que você vá ali, que eu quero mostrar para a família. Vai lá. Daí a lanchonete do Pochal, aqui para o lado do lado. Quem a gente encontrou aqui? Aqui, ó, encontramos uma pessoa de ouro no Morro do Ouro. Juliana. Tilda Juliana, Tilda Gisele. Manda um abração pra ela lá. Isso. Muito bom, Zé. Obrigado, viu? Obrigado. Todo mundo. Eu vou experimentar o encapotado que fica aqui no Rastro da Serpente. Esse, na verdade, é o pequeno. É o pequeno. É, existe um capotado pequeno e o grande. Esse é o pequeno. Obrigado, viu? Ó, gente. Vamos no encapotado agora. Então, gente, olha, eu tô aqui em Apiaí, no portal aqui de entrada da cidade, saboreando o famoso encapotado. Esse aqui eles chamam de encapotado pequeno, existe o grande. Pô, se esse aqui é o pequeno que dá quase um palmo, imagina o grande como é. Ô, Caio, você podia me falar alguma coisa a respeito do encapotado? Tipo, quantos encapotados você vende por dia? Como que você faz encapotado? Então, esse encapotado tem uma pessoa artesanal que faz para nós encapotado. É um encapotado especial, ele é bem maior do que você está comendo. É feito de assim, farinha de milho, assim, massa pré-cozida, típico da região. E você vendeu uma base assim de final de semana, até 100, 200 por dia. Que maravilha, hein? Semana diminui um pouco. Sei. Além desse, tem outro tipo de salada. E ele é típico da nossa região aqui, ou tem outras regiões no entorno de Apiaí que também tem ligação com encapotado? Em outra região tem. Próximo daqui, até Capão Bonito, encontra ainda. Passou de Capão Bonito, Curitiba, outra cidade mais afastada aqui, já quase não tem esse bolinho. Itapeva também existe um encapotado. É o mesmo daqui? Não, é diferente. É diferente. Esse maravilha. É uma massa especial pré-cozida. É feito com o pessoal do artesanato aí. É tradicional da região. Olha só que delícia. Olha só o recheio, gente. É impressionante. É bom demais, ó. Eu gosto muito desse encapotado. Vem de fora, de outros, até de outros países que eu não faço. Experimentar, aqui, né? Para levar. Esse aqui é sempre do interior, assim, né? Uhum. Uma cidade grande, assim, encontra. Dificilmente encontra. Ô, Caio, eu queria te agradecer, muito obrigado. Enquanto eu ficar por aqui de férias, eu vou vir aqui experimentar muito mais encapotado. Pessoal, final do dia hoje, mais um My Day. Fomos no Rastro da Serpente, falamos lá com o Caio, falamos com o Zé Mauro. Um monte de informações legais, né, a respeito do que acontece nesse Rastro da Serpente, que outros estados têm outro nome também, né, dessas trilhas que os motoqueiros fazem. Muito legal. Agora eu estou numa região aqui que eu achei que ia estar livre de interferência para a gente fazer um lindo pôr do sol. Mas eu tenho uma antena, tenho um fio ali, mas eu vou tentar fazer um pôr do sol aqui, já deixei a câmera ali fazendo time-lapse. O céu tá lindo hoje, azul, sem nenhuma nuvem, sinal que vai fazer frio à noite. Vem comigo, daqui a pouquinho tem mais um fechamento desse My Day com esse time-lapse.